Miss Universe 2011 is Angola Leila Lopes. Para agradecer aos meus amigos, porque eu acho que isso é algo que eles sempre disseram que eu tenho. Eu acho que o meu sorriso consegue contagiar as pessoas, então é isso que eu uso para poder contagiar, para poder fazer com que as pessoas queiram estar comigo, animem-se a estar comigo. Eu tenho que ser a pessoa mais alegre, eu acho que eu consegui transparecer essa pessoa que eu consigo ser. Como Miss Angola, já tenho feito bastante pelo meu povo. Tenho trabalhado em várias causas sociais, trabalho com crianças desfavorecidas, trabalho na luta contra o VIH-Sida, trabalho na proteção para os idosos, tenho de fazer de tudo que o meu país precisa. E com certeza eu penso que o universo inteiro precisa também da minha voz, da minha ajuda. Então agora, como Miss Universo, eu espero poder fazer muito mais ainda.